Gente, o vídeo de hoje é que eu vou estar aqui pescar, mas meu pai, que eu tô indo, meu pai já tá lá na frente. Vamos lá pescar. Já tô indo. Ai, que mato. Aqui, ó, sangrou um pouco, né? Corre lá. E lá aqui, sangrou muito. O barco lá de traíra. Eu vi lá. Vê outra coisa, né? Pegou. A gente pega aqui na frente. Riba agora que ela cai. A burra dessa garrafa, hein? Aí. Tchau, Miguel. Faz a pescaria. Pode segurar aqui. Tá bicho, esse mato tá dentro aqui, ó. Aí, ó. Tá, dentro. Tá aí. O mato tá aqui dentro. Pegou lá, tá vendo? Aí, gente, como é que é? Gente, nossa. Deixou os dentes. Nossa. E pegou um peixe gigante. Lá, pega mais. Escondeu tudo, já pegou a outra. Já no outro. Tá pegando ali? Grandão. Tem uns caras. Aí, gente, os dentes, ó. Da traíra. E daí? E eu gosto de segurar, né, Miguel? Aí já pescaram, gente. Agora nós vamos pra lá. Vou segurar mesmo. Aqui, gente, trai. Agora nós vamos lá pra cima ver. Pescar mais lá pra ver que tem mais. Pra pegar mais. Vai na frente. Tá ventando, hein, gente? Olha lá o Rex. Rex só caçando. Correndo, caçando.
Vem, Miguel. Vou passar. Olha, daí. Ó. Aí, um Rex. Aí, ó. Ele morde. Tá vivo? Não sei. Mas gente, vamos ver aqui, ó. Vai ter um peixe aqui, olha. Lagoa, gente. Tá vendo? Olha lá, gente. Pegou mais, ó. Pegou. Vai soltar? Vai soltar esse aqui? Vamos lá. Pegou daquela. Mais um pouco mais grande. Tem nada. Esse tem grana. Deixa eu pegar. É grande, né? Eu quero pegar ele. Miguel da Miguel. Então, Miguel. Essa é fêmea. É fêmea. Pode soltar? Ninguém cria isso aí? Cria. Soltei. Meu. Está cheio de peixe aqui. Olha esse aqui. Esse é o peixe que ganha. Olha lá, jogou ele não. Olha o tanto que dá, gente. Tanto cheio de água. Olha lá, puxou de volta a rede. Bora ver o que vai de ver. Eu vou com a mão pra... Olha o pedrinho. Olha o pedrinho. Pode não ter um. E assim, eu vou bater lá dentro. Gente, vem ver aqui, ó. A caixa deixei cheinha, tá na rica do. Que a. Olha que pegou. Só aí. Pegou o que, pai? Pegou sim. Aí. Ai, ai, um grande. Mas pra cá é gelada, mas foi um raso aqui. Pra lá é gelada. Nada, hein? Não vai puxar de novo. Obrigada.